Convido a apresentação de matéria. Ordem do dia. Convido a secretária dessa casa para fazer a leitura do projeto do Executivo e Legislativo. Projeto de lei número 64/2018. Dispõe alteração da lei 4.703, de 10 de junho de 2016, e da outras providências. Projeto de lei de número 64/2018. Interessado, mesa diretora, dispõe da alteração da lei 4.703, de 10 de junho de 2016. Esse projeto se encontra em discussão, esse projeto se encontra em votação. Vereadores que são favoráveis, permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado em segunda votação.